Gente, olha só, hoje vai ter porco caipira. Então nós estamos novamente aqui na fazenda, na casa do Vitor e da dona Alessandra. Então já está aqui as bandas do porco. Primeiro passo, vai preparar aqui a suan, porque hoje vai sair a receita do arroz com suan, que já é tradição. Vai ter também aqui um mutirão, que é para cortar o toicinho. Então tá ali dona Alessandra, José Maria, Franciele, Verônica e a dona Keira. E eu, né? Então nós vamos picar o toicinho, vai fritar depois. E a carne vai ser guardada no freezer, Alessandra? É. Então vai botar só o toicinho fritar. Aqui tá o fogão de lenha, que tá sendo estreado hoje. Tá faltando a chapa, porque por causa do lockdown tava tudo fechado, não deu pra comprar a chapa. Então foi tudo improvisado novamente. Quem vai fazer o almoço hoje vai ser o Paulo Roberto, que já tá preparando aqui. Parece que tá saindo aqui um sarapatel também, né, Paulo? Tá, antes de eu temperar a suã, já fiz aqui pra cozinhar o sarapatel. Mostra lá? Aqui tá ferventando pra fazer o sarapatel. É fígado, paquera, coração, língua e o rim também, que tá aqui no meio. Aqui é deixar aí no seu ferventar. Então, enquanto o Paulo prepara o sarapatel e daqui a pouco ele começa o almoço, nós vamos começar agora a cortar o toicinho, porque ainda tem que fritar tudo hoje. Sentei ele assim do aroma. Tô sentindo. Agora aqui, essa melhor, a gente vai deixando ela fritar de um lado, a gente vai virando, fritando do outro, vai pingando água pra corar. Tem gente que frita muito, sabe? A manteiga fica amarelinha, não fica com a cor bonita. Né? Eu não gosto de fritar muito para passar. Oi. Pode tirar essa aí e guardar para comer com a mão. Mas eu não cortei não, eu fiz. Pra fazer arroz branquinho, hein? Bom, bonito. Você viu ontem que eu fritei? Ela não pode ficar... Cheirosa, deixa pra ver se torresmo dá para comer, tá cheiroso? E eu tava comendo ela agora, hein? Aí ela fica, ó, que ela estiver douradinha, assim, bem douradinha, já pode tirar, que ela tá boa.
Ai, que bonito. Esse aqui não tem sal não, mas é gostoso mesmo assim. Ah, não, agora tem que esperar meu dedo parar de sangrar, pra sal, colocar sal, a gordura, né, que vai guardar e não pode. Peraí, deixa eu ver. Tá cheirando, tá enchendo água. É limão. Essa tá boa. Limão fica bom. Tô bom aí, ele aqui, ali. Aqui, ó. Aqui, ó. Você deve a barriga, a culpa não é minha. Ô, mas ela não tá bem. Aí, desculpa. Cobra na frente, vai ter que esperar. Aí, veio, foi pretinho. Ah, mas pretinho também ali, ó. Essa manteiga tá clarinha. É, assim? É, ela tá boa pra soltar, eu acho, tá vendo? Ela tá transparente. Ela tá bonita. Aí. Tá boa, mas boa mesmo. Como é que ela vai falar? Você sabia que você fritar assim, né? Ela solta mais? Só não sei como, mas tem que acordar aí. Aí quando ela solta assim, é porque você matou na luz, certo? Essa bonita também é ruim. E fazer um frango que pira, que é gostoso. Tem que guardar esse, não? Nossa, torresmo maravilhoso. Não, mas tá gostoso. Gostoso, ó. Tá bonito. Foi aqui? Foi. Foi sal? Não. Não faz nem não. Nem precisa de sal. Parece que o terreno já tá temperado. Então bom, sal. Sal. Aí, ó. Se tem. Vocês têm essa parte de coleção? Com arroz. Não, você faz um arroz, velho. Você faz no meio do arroz. Com torresmo? Uhum. Ué, boa receita, né? Nossa, mas velho, fica só uma seca. Torresmo com arroz. Ele tá sequinho, velho. Quer mais? Aí ele me dá, fica gostoso, mas não. Ah, não posso estar comendo. Deixa coisinha, torrar mais, aí ela fica gostosa. Deixa torrar mais. Ela é gostosa, ela torra mais. O pau dela tá quase no ponto. Não, ela tá preta. Não, é que você vê, eu te pulei da. Olha, eu volto. Você pega a mais bonita. Você chega o torresmo pra cá lá, ó. Gordura no fundo. Já tá aí, tá parecendo uma. Um óleo. Aí, tão transparente que tá. Olha. Engraçado que essa é sua, né? Tupã, não. É, você já vai percebendo que essa tá quase no ponto, ó. Eu me lembro que eu tinha um trauma de casar, que eu achava que eu nunca ia dar conta de fazer esse serviço aqui. Passaria? É. Parecia que a responsabilidade de ser casada era tão grande. Eu vi minha mãe. Depois vi o gato dela aí. Aí eu pensava assim, nunca que eu vou dar conta de ter uma responsabilidade dessa. Fritar um toicinho desse jeito. É, arrumar porco, mexer com galinha, com vaca. Eu achava que nunca ia imaginar. Aí mexeu no amor, falou mais não. Você nem levou de porco, meu amor. O balé ali. Aí tirou um tanto, rapaz. Ela desligou o fogo alto. Muito obrigado. Olha aqui, gente, ó. Pra colocar a panela em cima. Tudo pra você ter. Acabei de ganhar. Panela, você viu a cor dela que mudou? Uhum. O torresmo também ficou mais sequinho, tá vendo que ele flutuou? Ele tá na superfície. Ela tá mais assim, um pouco amarelada. Mas a hora que coloca ela na lata, ela vai ficar branquinha, branquinha. Essa aqui é realidade. Essa ficou bonita. Juntou muito mosquito na lesta, não, mas é por causa do fogo. É por causa da roça aí, o chão, tá pisando no barco, já deu. Tem a mãe desse jeito. Olha aí pra você ver, ó. Mudou a cor dela, olha. Isso, branquinha, branquinha. Essa tá bonita pra fazer arroz. Aí a realidade dela já vai retirar. Água, até ela corar, eu vou colocar aqui cebola picada. Vou deixar a cebola refogada. O que? É os trem mole que eu tô cortando? O que? Eu vou deixar a cebola fritar também, ficar bem fritinho. Aí depois eu venho com arroz. Tá dando muita sorte, então. A cebola já corou, agora eu vou colocar o arroz. Alexandre, não vou nem fazer.
Vou deixar o arroz refogado bem refogadinho. Nossa, eu morri de trabalhar e eu ganhei aquela de ontem. Enquanto o Paulo refoga o arroz, eu vou mostrar aqui o que está fazendo aqui do lado. Está cozinhando aqui o chouriço. Eu não quis mostrar como que é o passo a passo do chouriço, porque eu acho que a castanha é um pouquinho forte, muita gente não gosta de ver. Aí o arroz já refogou bem refogadinho. Ficou devagarzinho. A água é fria. É bom colocar água quente, mas não tem água quente. O fogão está tudo ocupado. Tanto fogão a lenha quanto fogão a gás. Então é água fria mesmo. Pode colocar? A intenção aqui é que meu arroz está vermelhinho, sem corante, só com um pitado de açúcar. Olha o fundo da panela soltando, esse também dá sabor. Sabia que essa aí foi uma das primeiras receitas que eu fiz no canal? É? Arroz com suor? Arroz com suor, é uma das primeiras. Só que você não estava no dia, aí estava Aparecida. Aparecida é a irmã do Paulo, tem ela aqui também no canal. Aí tinha uma coleguinha dela lá. Eu chamei as duas para almoçar junto comigo, porque você estava para o Mato Grosso. Essa eu vou colocar aqui um cheiro verde e um pouquinho de pimenta de cheiro. Depois deixa agora um pouquinho para finalizar. Não. E você acha que deixa a pimenta só por pimenta. Cima? Só por cima? Eu vou colocar um pouco de cheiro verde. De longe parece que e deixar é, esse tudo é feio. Ele é feio. Você cantou sertanejo, o Raul, que a gente quantidade de água. Mas eu vou falar que eu beijei o famoso. Tem uma mais que eu sei mesmo. Posso falar com o Leonardo? Leonardo é feio mais. Ah, Leonardo, né? Não, mas o Leonardo é diferente. O Leonardo, super feio. Ele é um feio diferente. Eu tô esperando o Leonardo lá no acampamento da Orlandina. Aí você leva ele. Vai lá? Já tá lá de dentro, eu quero ver o Leonardo pra cantar uma moto de viola lá pra nós. Você leva eu? Eu quero ver o Leonardo também. Vai pescar agora lá no Talismã. Ele vai lá, Leandro? De vez em quando ele passa lá no meio do acampamento, então eu tô esperando ele lá. Vai aguentar? Qual Leonardo? Leonardo cantou. Você vai aguentar? Que ele é mais bom. Se fosse o Leonardo passar lá no acampamento? Leonardo da dupla, Leandro e Leonardo? Ele vai lá? Eu acho que o Tio Mara tinha sido o Big Brother. O Rodolfo é da dupla, Israel e Rodolfo. Léo, tipo você foi no Léo lá. Porque você sabia que o Rodolfo tá com saudade do Rio Araguaia? Ele mais o Caio vai lá pra Luiz Alves. Eu quero. Meu pai vai querer ir também, que meu pai gosta do Caio. Vamos de salve. Deixa eu provar. Deixa eu provar. O Zé Maria disse que o Caio vai contratar ele pra trabalhar na fazenda dele, porque ele mexe com o soja. É. Aí eu gosto do Caio, ele, porque ele acha bom ficar com ele. Ah, vai chamar o Zé Maria pra fazenda. Tá bom. Zé Maria quer comer. Não, que ela é engraçada. Agora, Alessandro, vamos tampar e baixar o fogo. Terminou de cozinhar em fogo baixo. Vou finalizar com cheiro verde e pimenta de cheiro. A gente vai deixar ele mais molhadinho para ele não ressecar. Né? Vou tampar e vou retirar do fogo. Deixa
Eu vou tentar aqui o feijão, que hoje vai ser só arroz com suã e o feijão. A banha de porco já está bem quente. Eu gosto de colocar bastante banho. O feijão fica mais gostoso. E o alho eu gosto de bem fritinho. Cheirou? Com a fumaça, não dá pra sentir o cheiro. Cheirou, não? Essa de Maria, vou pode juntar a cara dele. Juntar a cara dele? Aqui, ó, esse aqui. Ah, essa aí? Qual é que eu ponho? Peraí, tá pegando mais aqui. Que vai, cara. Nossa, que gosto. Olha o pedaço do meu dedo. E eu cortei dois dedos, cortei esse aqui. Eu vou colocar sal a gosto. Vou fazer esse peixe nos peitos. Não, você já improvisa esse trem pra ensacar isso pra guardar. Se pega o peixe. Tá aí, ó, já tá encontrado. Vou deixar perder só um pouco. Vou olhar o sal e já vou retirar o fogo. É, porque tá incluído aqui de baixo. Sai daí, Brite! Aqui, ó, o feijão já tá bem concentrado, já deixei ferver bastante. Não vou deixar ferver muito, porque senão vai ficar um feijão seco. E eu gosto com um pouquinho de caldo, do jeito que tá aqui, ó. É, tá com frio. Pronto, agora eu vou retirar do fogo. Uai, aqui era pra marrar com duas liguinhas, não tá olhando, né, Sandra? Nossa, mas tá quente. É diferente aí mesmo. Então vamos mostrar o que tem pro almoço de hoje, Paulo? Aqui o arroz com suã. Feijão, você temperou. E o moizinho de giló aqui pra mim, mas a dona Keila. Então, gente, bora almoçar. Vamos mostrar o chouriço mesmo? Chouriço, ainda falta o chouriço, então vamos mostrar agora. Tá esquecendo de mostrar, né, Lessa? Olha que delícia.